cidade catedral, entregar uma cesta nesta noite de Natal, expressando também assim o nosso carinho, a nossa gratidão por esses votos de um abençoado Natal. E receba também o carinho, as nossas palmas. Aquele que anuncia
recebe aqui nossa catedral, também com as crianças que vão lá receber conosco os doces desta manhã. Cantemos, acolhendo o mistério de Deus e do seu amor. Espírito, está em nossa vida, em nome